Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho da casa que a gente está morando aqui em Portugal, em Condeixa a Nova, Coimbra. Tá bom? Essa é uma conquista para nós, né? Embora seja simples, é uma conquista muito grande. Eu quero agradecer a nossa família que estão sempre orando pela gente, né? Todo mundo que está orando por nós nesse período. É, vocês sabem que vocês têm nos ajudado bastante com as suas orações e essa conquista não é só nossa, eu tenho certeza que é de vocês também. Já quero agradecer a todo mundo que está chegando novo aqui no canal. Se você não é inscrito, eu te convido a se inscrever e fazer parte dessa família, tá bom? É, eu fico muito feliz com cada comentário que eu recebo de vocês. A gente interagindo aqui, vocês deixando sugestão de vídeo, perguntando as coisas, assim, eu fico muito, muito feliz. Fiquem à vontade, podem ver os outros vídeos. E se você gostar, se inscreva no canal, tá bom? Como eu falei para vocês no outro vídeo, né? A gente passou por alguns problemas e tudo. Isso tava impedindo a gente de gravar os vídeos aqui pro canal, né? Porque a gente tinha que deixar um pouco as coisas fluírem e irem se ajeitando para a gente poder ter um tempinho, se organizar para poder continuar colocando vídeo aqui no canal. E a gente já começou a se instalar aqui, se organizar. E o vídeo de hoje é um vídeo de tour na nossa casa. Então vamos lá, vamos começar aqui pela cozinha e eu vou mostrar tudo para vocês, tá bom? É uma cozinha e sala juntas e o banheiro lá no quarto, tá bom? Aqui é bem pequenininho, no final eu falo o valor para vocês, tá bom, gente? Então vamos lá. Vamos entrando, pessoal. Aqui já entramos, né? Já fica a cozinha bem de frente, né? Tem uma geladeira ali, os armários. Tem um armáriozinho ali em cima também, o aquecedor da água. O sugador, né? Tem uma bancadinha aqui bem legal também. Tem esses banquinhos. Ganhamos aquelas cadeiras, são duas ali. E ali também tem mais uma. Eu vou mostrar tudo para vocês com mais detalhes. Vamos lá, vamos começar aqui por essa geladeira, né? Que a gente comprou. Eu tinha ido lá na Worten Outlet, que vende os eletrodomésticos mais em conta. Só que eu achei essa daqui pelo Facebook. E ela custou 250. E a gente foi aqui pertinho de casa e fomos lá buscar, né? Lá no Outlet estava custando 460, 500. E a certificação energética da geladeira não era tão legal assim. Então a gente decidiu pegar essa daqui porque estava mais em conta e a certificação energética muito boa. Aqui tem algumas coisinhas, né, que a gente já colocou aí na geladeira, daquelas primeiras comprinhas do outro vídeo. E é isso. Aqui é a geladeira e na parte de baixo é o freezer. Eu coloquei ela assim inclinada porque se eu colocasse ela direitinho assim, não ia conseguir abrir ela a porta por causa da parede aqui. Aqui em cima tem a nossa misteira ou sanduicheira, né? Não sei como você conhece isso aí no Brasil. Mas assim, aqui tem o armáriozinho de cima que eu tô guardando coisas de café da manhã e os copos aqui. Ali tem o escorredor, uma tábua e as coisas aqui de café da manhã: pão, biscoito, achocolatado, torrada, essas coisas. Aí aqui na bancada temos esse escorredor de pratos que eu amei. Ele é de madeira, de bambu. E tem já uns pratinhos que eu comprei, uns copos. Uma tigelinha ali, aqui é o mixer que eu tô amando, gente. Eu sempre quis ter isso no Brasil, mas nunca tive. E aqui a gente conseguiu comprar um e eu amei. Ele também vem outras peças, já vou mostrar pra vocês. E aqui tem a pia, né? Que a gente precisou trocar a torneira. Aí ficou esses buraquinhos aqui da torneira, mas a gente vai dar um jeito nisso porque veio um acabamento, só não colocamos ainda. Mas é aqui assim, ó. A bancada é bem grandona, né? E lá embaixo tá o fogão.
Aí aqui tem os armários, né? Deixa eu abrir aqui pra vocês. Vou mostrar tudo. Ó, tem macarrão, arroz aqui desse lado, batata palha, embaixo é, azeite, extrato de tomate. Essa gaveta aqui eu tô usando para guardar os panos de prato, essas coisas assim, que ele exporta panela, né? Nesse outro armário aqui tem água e leite de um lado e do outro lado produtos de limpeza. E as garrafas de vidro que a gente vai consumindo, eu vou deixar aqui também, porque aí depois joga fora tudo junto, porque é perigoso, pode cortar quem vem fazer a coleta, não sei, né? Então eu vou fazer assim, vou guardar todos os vidros e jogo fora tudo junto. Aqui é a gavetinha dos talheres, né? Que eu já comprei algumas coisinhas pra gente. E embaixo é onde eu tô guardando as panelas e vasilhas. Tem um pouquinho de vasilhas. Tem um pirexzinho aqui que eu comprei. Ah, essa daqui é outra parte do mixer que veio. Né? Veio esse batedor aqui, tipo de batedeira. E esse outro aqui também. E esse copinho, né? Eu vou tentar usar hoje também para fazer uma sobremesa. Vamos ver se vai dar certo. E as panelas lá no fundo. Aí aqui em cima tem uns temperinhos que eu coloquei aqui. Esse daqui é aquele porta. Porta não, né? Para colocar panela, né? Quando tá quente. Então. E aqui em cima tem o fogão de placa, o exaustor, né? E o forno embutido também. E, gente, eu vou aproveitar para poder falar com vocês o seguinte. Cara, eu vou falar uma coisa para vocês. Quando vocês tiverem um sonho, né, coloca diante de Deus, sabe? Pode parecer uma coisa boba o que eu vou falar agora, mas eu lembro que sempre quando eu e Anderson estávamos orando, né, por essa mudança que a gente estava planejando de fazer tudo, eu sempre falava assim com o Senhor: Ah, Senhor, me dá uma casinha que tem um fogão de placa, me dá uma casinha que tem um fogão de placa. E antes eu achei até isso engraçado. Mas eu sempre falava com o Senhor, sempre falava. E aí aconteceu que a gente veio para cá, né? Já expliquei a vocês no outro vídeo. E aí a senhora, que é a dona da casa, disse que ia comprar o fogão e o forno para poder botar nessa casa aqui, que é onde a gente está, e aqui do lado também, que é outra família de brasileiros que chegou aqui juntinho com a gente. E aí lá na outra casa também que ela tem alugando aqui, ela também colocou o fogão lá. Só que o fogão lá é normal. E aqui também do lado é um fogão normal. A parte de cima é de placa, mas ele é daquele jeitinho de um fogão normal. E aí eu tava, né, naquela ansiedade. Ela falou que já tinha comprado fogão pra cá e eu, meu Deus do céu, que é, né? Porque, poxa, tava orando tanto, né? E aí, acredita que pra cá ela comprou o fogãozinho assim, desse jeito como eu tava pedindo a Deus. Gente, pode parecer uma coisa simples, mas não é. Saber que Deus ouve que tu fala, sabe? Saber que Deus tem prazer de realizar o desejo do teu coração. É assim, uma coisa que pra mim é. Vale mais do que o fogão, sabe? Saber que a gente fala e Deus ouve e isso é uma coisa incrível. Então, o que eu queria te dizer com isso é que se você tem sonhos, coloca diante do Senhor que se eu tenho certeza absoluta que se o que tu sonha for de encontro àquilo que Deus tem para tua vida, pode ter certeza que vai se realizar. E aí eu pedi, eu fiquei tão feliz mesmo. Mas é isso, né? Sonhos estão dentro do nosso coração e a gente conversa com Deus. Tem que ter força também para realizar e eu creio que tudo dá certo, né? Então é isso. Vamos lá, vamos voltar pro tour. Então, aí aqui, né? Tem o restinho das panelas, né? O fogão é assim, ó. Tem quatro bocas. Tá vendo? Só dá pra vocês verem. Esse círculo assim, ó, uma boca, aqui tem outra, outra e outra aqui. E aqui os botõezinhos de ligar ele. E é isso. E aqui tem um forno, né, que eu vou usar ele hoje. Vamos ver se vai ser uma jantinha especial. Pelas boas notícias que tem nos alcançado aqui, pelas coisas que a gente tem conquistado. E hoje a gente vai
fazer uma jantinha especial para isso. Bom, aqui é a cozinha da casa. E aqui desse outro lado já é a sala, tá? Aqui tem um balcão, né? Ali eu botei uma lixeirinha, tem essa sacolinha que a gente leva pro mercado. E é isso. Tem esse balcão aqui que é bom, que a gente usa para tomar café, fazer as refeições. E a cozinha está assim. É simples a casa, mas também é o que a gente pôde, né, arrendar no momento. Mas depois, quando as coisinhas estiverem melhores, a gente muda para uma casa maior. Essas cadeiras a gente ganhou. O Anderson foi fazer um part-time com um menino aqui do lado de montar móveis. E aí ganhou essas cadeiras. Aqui tem outra. E num outro vídeo eu tinha falado para vocês que eu ia buscar uma mobília de quarto. Na mobília que a gente comprou, veio essa cômoda que eu tô usando aqui para poder guardar os nossos sapatos, nossos tênis, tudo. E aqui nessas gavetas tem algumas roupas nossas, porque aqui a gente não tem guarda-roupa, né? E o vídeo já tá ali renderizando, né? Que eu já vou postar ele no canal. E aqui é o nosso quarto. Tem essa janela, né, com os vidros duplos. Tem aquela persiana também que fecha para fora. Aqui a gente tá bem no interior. Bem no interior, não. Aqui é mais afastado, como eu falei para vocês, lá do centro de Coimbra, né? Aí a gente tá bem no finalzinho da rua. Lá pra frente, ó, tem umas casinhas super bonitas. E aqui é bem pro finalzinho da rua. Aí aqui pro lado, ó, já é a casa já do pessoal. E aqui é uma paz. Eu agradeço a Deus todos os dias pela gente estar aqui, porque no Brasil a gente passava muita perturbação com barulho. E aqui só tem barulho dos passarinhos. Tá, vamos lá. E aqui é o quarto, né? Tem a janela aqui, a porta aqui do lado. E aqui nossa caminha. Aí é o restante da mobília que eu comprei, né? Comprei essa cama. E já veio com colchão. E as duas cômodas ali de cabeceira. As roupas de cama eu também comprei. Isso daqui é umas coisinhas. Esse sapatinho aqui eu comprei por antes, que é um sapatinho de ficar em casa, né? Mas só que eu comprei pro tamanho certo dele, mas não deu no pé dele, ficou pequeno. Vou ter que voltar no chinês para trocar. Umas coisinhas aqui, lençol, casaco e a nossa caminha. A gente tava dormindo no chão, né? Como vocês viram lá no outro vídeo. E aqui nas cômodas também tô usando para guardar a nossa roupa, porque a gente não tem guarda-roupa aqui. Eu não pretendo comprar, porque a gente não pretende ficar aqui por muito tempo. Só a gente se estabilizar um pouquinho e depois a gente ir para uma casa maior. Aqui tá as nossas malas e os casacos pesados, porque não tem onde colocar. E aqui é o banheirinho. Deixa eu ligar a luz aqui. A luz liga aqui do lado de fora, gente. Ó, vamos lá. Aqui tem um bidê, o vaso sanitário ali, uma janelinha e espelho, o armáriozinho de banheiro. Que tem algumas coisinhas aqui que eu já guardei. Aqui é o box onde a gente toma banho. No Brasil a gente tinha o Blindex com vidro, né? Mas aqui não temos. É a cortininha mesmo, mas tá ótimo. E o chuveirinho lá. E é isso, gente. Essa daqui é a nossa casinha, nosso T0, né? E a gente tá aqui em Condeixa Nova. Estamos agradecidos muito por ter conseguido essa casinha. Deixa eu desligar a luz, porque aqui a gente paga energia e a energia não é barata. E é isso. Essa daqui é a nossa casinha. Aqui nós estamos pagando R$ 375, né? Eu acho super caro para uma casa que só tem dois cômodos. Mas é como eu tava falando pra vocês, né? A gente teve essa dificuldade lá em Viseu para arrendar. E foi aqui o que a gente conseguiu. E assim que a situação melhorar, né, a gente vai tentar ir para um outro lugar.
Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de conhecer a nossa casinha aqui em Portugal, nossa primeira casinha, né? Se você gostou desse vídeo, não sai sem deixar o seu gostei e se inscrever no canal, tá bom? E acompanhe os próximos vídeos, que provavelmente eu vou contar nos próximos vídeos como vai ser a minha rotina lá no hospital, né? É um hospital psiquiátrico que tem idosos e adultos, jovens adultos. E eu também vou trazer essa experiência e vou contar aqui no canal, tá bom? Então eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Acompanhe os próximos vídeos, tá bom? E assiste os outros que já tem aí no canal. Então eu vou ficando por aqui. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!